Olá, boa tarde a todos. Obrigado aí para quem está nos assistindo. Desculpe o eventual atraso. Tivemos um problema aí com o fuso horário, um problema aí com a conexão do Brasil com a Índia. Muito obrigado a todos que estão nos assistindo ao simpósio internacional organizado pela FASF, juntamente com a Associação Beneficente de apoio ao alérgico, tá? Nós estaremos recebendo hoje a doutora Shilpa Shah, da Índia, a nossa convidada, para falar sobre a relação hormonal e a inflamação com o COVID. Então, hoje nós estaremos recebendo aí também como mediador o nosso querido e amigo doutor Marcelo, que nos auxilia e nos dá suporte aí na comunicação científica, tanto da FASF quanto aí para todo o Brasil, com a ABA, né, a Associação Beneficente de Apoio ao Alérgico, junto com o Brasil Sem Alergia. Então, hoje nós falaremos aí por volta de 2 horas, estaremos aí em torno das 14 horas, e 22 horas na Índia, finalizando a nossa tempo de duração da nossa reunião. Nós faremos aqui uma exposição, teremos a exposição da doutora Shilpa, com os seus achados, as suas pesquisas, e mais tarde ficará a cargo aí dela responder algumas perguntas que foram elaboradas pela Escola de Farmácia. Então, nossas boas-vindas à doutora Shilpa. Nosso evento estará sendo transmitido com tradução simultânea pelo tradutor Charles Bacon. Muito obrigado aí pelo apoio que nos oferece Charles Bacon com a tradução que será feita simultaneamente a exposição da doutora Shilpa. Agradecer a todos os nossos ouvintes, todos os participantes. E nós falaremos então algumas questões ao final da exposição da doutora Shilpa, tal como qual é o papel da progesterona no que desempenha no contágio com Covid, o que as ciências farmacêuticas podem desenvolver para gerar oportunidades terapêuticas nesse sentido, e o que poderia ser desenvolvido em relação ao diagnóstico por base dessas descobertas dela, e que produtos ou serviços poderiam ser criados a partir desses achados, principalmente pelas ciências farmacêuticas. Deixo aí, não vou me estender muito, até porque essa exposição é algo para contribuir não somente para nós aqui do Brasil, mas como para o mundo todo, ficando gravado aí no nosso canal do YouTube, pela FASF. Passo a palavra para o nosso mediador, doutor Marcelo Bossoir. Boa tarde, doutor Marcelo. Boa tarde a todos. Boa tarde. Good afternoon to everyone. Good evening to Shilpa. I really appreciate your kindness, Shilpa, my dear friend, my long-term friend that I had met in Texas and also here in Brazil. I remember that a long time ago we made the first international symposium for allergy hormone diseases. I don't know if you remember, but it was a very good pleasure to have you at this moment, and now we are having the opportunity to go ahead with another international symposium explaining about these links between hormone and allergies. So mainly for these cases of the COVID-19, SARS-CoV-2, it's really a very good problem and a very good issue to discuss, and a huge problem that the world is having now. So it's my pleasure to have you to remember a very good moments that we had in the past. And all the team, including my wife, Dr. Schlinker, Patricia Schlinker, at the Army Hospital located in Rio de Janeiro, Brazil. So we have very good moments that we discussed it.
in the past. So it's a very good pleasure to have you again to discuss again this issue, this problem that is hormone links and allergy and COVID-19, SARS-CoV-2. It's really very good to have you with us. Please, Dr. Shah, start your presentation to our group. Thank you very much. Thank you very much for your attention, and I really appreciate your kindness to be with us. Thank you. Obrigado, Dr. Marcelo. Estou muito triste que por atrasar devido a umas desafios de tecnologia. E também eu gostaria de pedir desculpas por não conseguir mostrar a vocês o PowerPoint que eu preparei para esta palestra. Então, por favor, me perdoem. Agora eu vou começar. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a Unisa São Paulo, Dr. Marcelo Bozzer, e o professor Thales Renato Ferreira Carvalho por ter me convidado e me dado uma oportunidade de apresentar o meu trabalho. Para começar, o nosso tópico de hoje é sobre o papel da progesterona em regulando a resposta inflamatória de COVID-19. Começando com a genética da pesquisa, por que que nós devemos buscar hormônios em COVID-19? A razão principal é o seguinte: progesterona, além de COVID-19, os resultados de COVID-19, além das apresentações clínicas de COVID-19, variam de acordo com gênero, com idade e entre indivíduos. Então, os hormônios podem ter um papel na própria natureza de COVID-19. Agora, para buscar um hormônio em COVID-19, eu tenho que selecionar um candidato ideal. Para essa seleção, tem três escolhas. As escolhas eram estrogênio, testosterona e progesterona. Testosterona já é estudado para COVID-19 e os resultados são contraditórios. Um estudo mostra que a testosterona poderia ser útil em COVID-19, enquanto que os outros mostram que é danoso para pacientes sofrendo de COVID. Então, testosterona foi descartado. A segunda escolha era estrogênio. Estrogênios têm três subtipos: estrone, estrione e estradiol. Pelo fato, qualquer um desses subtipos é predominantemente presente de acordo com a idade e status reprodutivo da paciente. Então, essas variações nos subtipos não eram adequados para o nosso estudo, porque nós queríamos um único parâmetro que nós podemos checar através das idades e dos gêneros. E uma outra coisa é que um dos subtipos, que é estrogênio, que é mais prevalente depois da menopausa, tem propriedades contra infecção, que, então, estrogênios também foram descartados, foi retirado como os candidatos. O último, que era importante, muito estudado e sendo utilidade terapeuticamente, é progesterona. Progesterona tem uma boa posição no caminho biosintético, está ligado tanto ao estrogênio além do testosterona. Então, ao estudar progesterona, estamos estudando um membro que está na frente dos outros hormônios. Isso foi uma razão. Uma segunda razão que fez progesterona atrativo para o nosso estudo é a análise de estudos passados que foram feitos
sobre progesterona e doenças infecciosas. Um estudo foi feito pela Dr. Marcelo Bozois de Melo Ferreira e sua equipe no Brasil. E teve alguns achados interessantes. Os achados indicam que mulheres grávidas que sofriam de influenza tinham resistência por progesterona. O segundo estudo foi feito em influenza progesterona em Johns Hopkins, nos Estados Unidos. Esse estudo concluiu que a presença de progesterona levou à recuperação rápida de influenza. O terceiro estudo foi feito em se o progesterona seria reduzir as propriedades de estrogênio. E a resposta foi sim, reduz a infecção viral, as propriedades da... E o quarto estudo, feito em laboratório em animais, descobriu que progesterona tem a capacidade de completamente matar os vírus que trazem a doença de varíola, que foi completamente erradicado, mas que trazia varíola. Então, nós tínhamos essa vantagem de avançar com progesterona como o candidato melhor para o nosso estudo. E então, agora, para fazer esse... como não temos a apresentação PowerPoint, para facilitar para vocês, eu primeiro vou falar sobre o estado da infecção de COVID-19 e depois eu vou falar quais são as contribuições de progesterona em cada estado. Então, acompanhe. O primeiro estágio de COVID-19 ou qualquer infecção é a entrada do patógeno dentro do corpo do hospedeiro. Então, entra no nosso corpo através do trato respiratório, nariz e, às vezes, através da boca. Progesterona, a primeira linha de defesa funciona, qual é no trato respiratório? É a mucosa, a imunidade de mucosa. Imunidade mucosa é a primeira barreira para qualquer entrada do nosso sistema. Qual é a contribuição que a progesterona faz? A progesterona aumenta uma substância chamada, uma substância conhecida, mucosa, inibidor da mucosa. Ele inibe, e esse inibidor, inibe a entrada no próprio local do nariz e na boca. Como? Aumenta a presença da substância na mucosa nasal, além de na saliva. Então, pega a infecção e segura ali, chama confinação da infecção. Além disso, depois de estar confinado, antes disso, atrai imunocitas no local da infecção. Os monócitos pegam o vírus ou patógeno que entrou e elimina do sistema. Essa é a citocitose. Essa é a primeira atividade antiviral no local de entrada do SARS-CoV pela progesterona. A segunda linha, proteção antiviral, é se o vírus escapa da mucosa, da imunidade e essas defesas, e entra no trato respiratório inferior, ou seja, o pulmão, então tenta se ligar às proteínas H2 no epitélio do pulmão. E para isso exige uma substância chamada DMBRX2, transmembrana protease 2. Então, por que precisa disso? Para ligar a proteína ACE, tem que ativar a proteína viral através... não liga diretamente ao ACE2. Curiosamente, os hormônios, testosterona e
esse tem um efeito regulatório no TMPR ACS2. Desta forma, ajudam o vírus SARS-CoV para ligar a ACS2, mas a progesterona bloqueia antiandrogênico, ele desregula de forma que não esteja disponível para regulação do MPS2, não deixando disponível para o vírus fazer a sua rotina. Essa é a segunda linha de atividade antiviral de progesterona. Agora vamos imaginar que, e isso está acontecendo, que o vírus não para na imunidade da mucosa, no nariz ou na boca, não está nem parando no pulmão, mas está entrando no sistema através de outros tecidos. Assim que entra através dos tecidos, o que faz? Ele é esperto. Ele converte as células do corpo em uma fábrica. Querem modificar numa fábrica onde pode replicar. Como é que ele faz isso? Faz isso ligando aos receptores, chama sigma, receptores sigma. E o que a progesterona faz? A progesterona bloqueia os receptores sigma, porque receptores sigma e antagonista. Eu estou muito feliz que eu estou falando com alunos de farmácia, porque eu imagino que são os melhores para entender o meu trabalho, porque é muita teoria aqui e vocês estão com... excelente poder falar com vocês. Obrigado por isso. Então, tem três linhas de defesa de antivirais. Progesterona é o primeiro passo de entrada, é um antiviral. Depois que entendemos isso, vamos para o segundo estágio. Assim que o vírus entrou no sistema, entrou o nariz, o pulmão, ou tecidos, está nas células, está espalhando nos órgãos, o que, que vai acontecer? Vai evoluir a nossa imunorresposta. Nosso corpo não fica quieto, vai tentar lutar contra esse vírus que está tentando se estabelecer no nosso corpo. Para conseguir fazer isso, o que, que vai acontecer? O nosso corpo vai mediar e atacar. E como é que faz isso? Com esse vírus, um patógeno transcelular, nosso corpo vai mediar e atacar através da imunidade mediada pelas células. Tem dois tipos de imunidade, como todos sabem, mediada por célula e anticorpos. Ou seja, esse vírus, sendo novo a todo o globo, está chegando pela primeira vez, talvez não agora, porque já está mais de um ano e meio por aí, mas anteriormente, na época da prevalência inicial do vírus, era muito novo. Então, nós não tínhamos qualquer exposição anterior, não havia anticorpos e, portanto, um sistema imune não podia ativar para lutar contra esse vírus. Vai ser lutado contra a imunidade mediada pelas células. Assim que o vírus entra, a imunidade da célula, correndo atrás do vírus, querendo matar e atacar, neste momento, nesse estágio, a carga viral começa a reduzir, mas a imunidade acontece, vai a patogênese. As patogêneses vão acontecer por causa da luta entre o vírus, o SARS-CoV, e nossa imunidade mediada pelas células. E quais são os tipos diferentes de patógenos que nós vemos em SARS-CoV de COVID-19? Primeiro, bem conhecido, é hipoxia. Progesterona contribui aqui. Progesterona consegue relaxar os brônquios, os músculos bronquiais. Também regula a esvazamento microvascular. Terceiro lugar, melhora a ventilação alveolar. Então, hipóxia é ajudada pela progesterona. A segunda patogênese, bem comumente, é para dar medicamento de alta pressão do paciente do hipertensão,
Aqui a progesterona tem contribuições. Progesterona é um vasodilatador e também regula o tônus vascular, reduz a pressão arterial e evita a hiperatividade do coração e a hiperatividade cardíaca. Tem contribuições na hipertensão e na região do cardíaca também. A terceira questão e que me chama mais atenção é que inicialmente diriam que os pacientes sofrendo com COVID-19 têm a baixa de ferro e baixa hemoglobina. Se você tem o ferro, como é que a hemoglobina fica baixa? O que acontece é que o SARS-CoV ataca a hemoglobina, ataca a hemoglobina e separa o ferro e deixa o ferro entrar na nossa circulação. Então, a hemoglobina se desintegra, hemoglobina reduz, mas o ferro que está sendo liberado continuamente por causa do vírus SARS-CoV entra na circulação e traz uma sobrecarga de ferro. E através dessa sobrecarga de ferro é bem danoso, certo? Porque pode levar à formação de êmbolos, pode levar à formação de coágulos. Isso é muito ruim para o nosso sistema. Então, o que que a progesterona faz aqui? Tem um hormônio chamado Hepcidin, que é produzido pelo fígado, e esse hormônio é aumentado pela progesterona. A psidina é a única e a melhor regulador de carga de ferro. Então, três coisas que nós vimos: hipertensão, a sobrecarga de ferro e hipoxia. A quarta situação de atol é os eletrólitos. O que que a progesterona faz? A progesterona é um regulador de homeostase. Pode te ajudar com melhor atividade cardíaca e melhorar o sistema, melhor funcionamento, e pode te ajudar a equilibrar os eletrólitos, o equilíbrio de eletrólitos, certo? Essas são as várias estágios patógenos e contribuições da progesterona. Então, nós vimos o estágio 1, entrada viral, progesterona contribuiu, depois veio a imunidade, o vírus seria atacado, os patógenos, e progesterona contribui em todas essas frentes. E agora? O próximo é que até esse ponto, imunidade, as pessoas começam a desenvolver a imunidade. A imunidade é mediada pela célula, pega o vírus e apresenta: esse é o vírus, o trato encontrado, isso é algo extra, estranho ao nosso corpo. Produza o anticorpo, então traz o antígeno viral e entrega para produzir o anticorpo. Imunidade mediada pela célula já abre caminho para que é função tipo 2. Agora, como é que ajuda? Vai ajudar de duas formas. Vai ajudar a ter uma proteção a longo prazo contra a infecção, os anticorpos, e no momento vai ajudar a regular a imunidade mediada pela célula que subiu, que vai ser regulada por essa eliminação humoral. Porque esses dois tipos de função imune são cruzados. A imunidade celular aumenta, a imunidade humoral reduz, e depois a imunidade celular apresenta para as células B, a imunidade humoral sobe e
Então, há uma redução da imunidade celular, mantendo o equilíbrio. O equilíbrio humoral e se chama o quê? Regulação imune. E esse estágio é exigido para a infecção SARS-CoV para controlar, além de, a longo prazo, no momento da impressão, e também para impedir o estrago da imunidade mediada pela célula. Essa imunorregulação não acontece, ou nós queremos, mas não acontece em todas as categorias de pacientes que têm COVID-19. Por que não acontece? A imunidade mediada por células, o equilíbrio, não acontece esse equilíbrio. Essa é a razão. A razão é que o vírus SARS-CoV tem um poder antígeno, um superantígeno. Esse superantígeno diferencia de todas as possíveis vírus, não alguns como que são nosso sistema pode ter encontrado. Superantígeno faz dá superpoderes do vírus para ajudar, agir nas células T. Quando um antígeno normal ativa, leva 0,001% das células T tonco para esse vírus, inicia 20% da população ficar ativo e começar agora, e essa imunidade evocada, não, essa grande evocação não é benéfico. Por quê? Porque tem que ser a evocação da imunidade da célula, tem que ser em proporção a patógeno invasor. Se o patógeno é menos se a imunidade mediada por célula é muito alta, então o que vai acontecer é que depois de vencer o vírus, a imunidade celular vai danificar nossas próprias células, porque não há forma de você pará-los. As balas já foram atingidas e você não atingiu o inimigo, vai atingir os de casa. Então, vai danificar o seu próprio sistema. Então, a qualidade superantígeno do vírus SARS-CoV é muito difícil para nós humanos trabalhar, porque a imunidade é muito alta. Essa é a primeira razão. Qual é a segunda razão para não conseguir regular a imunidade mediada pelas células em alguma das categorias dos pacientes de COVID-19, é que o status imune no início do período de infecção. Quando o vírus nos infecta, nós já tínhamos alguns padrões de imunidade, certo? Vai haver algum status em que nós vamos ter, ou temos doença, ou estamos saudios, ou alérgicos, ou esse status vai estar ali quando o vírus entra. Esse status decide como nós vamos nos dar com o regulamento da imunidade regulada por célula. Vamos ver como. Eu já falei com vocês que a imunidade mediada por célula e humoral regulam de forma cruzada. Quando esse mecanismo e as outras funções regulatórias estão ligados no nosso sistema, neste momento, um desses tipos aumenta, se um desses aumenta, reduz o outro tipo. Se a imunidade mediada por célula, o humoral, dê Deus, se a imunidade humoral sobe, a imunidade mediada por célula reduz. Dois fatores estão aqui. Um é poder superantígeno do vírus, e o segundo
é qual status nos encontramos. Se estamos no status que nós estamos sofrendo de uma condição doente, como doenças inflamatórias, artrite, por exemplo, ou estamos sofrendo de uma crônica, temos várias doenças infecciosas, ou estamos tendo um paciente com imunodeficiência primária, e agora tem várias infecções, agora pegou imunidade mediada por célula. Nessas condições, o paciente tem, desde o começo, a imunidade mediada por célula ou a função de célula T. E esses são os felizes, são aqueles que têm uma TH1, TH2 equilibrado mediada pela célula ou moral, aqueles têm baixo para ser representado. Esse aqui é imunidade e esse aqui é o moral. Vocês são alunos, vocês sabem, eu estou tentando fazer o melhor aqui sem o PowerPoint. Felizes são aqueles que têm imunidade alta, imunidade, quando o vírus entra no corpo. Por quê? Porque eles vão, a imunidade, quando a imunidade da célula é mediada pela célula, sobe muito, tem bom apoio da imunidade humoral e duas padrões imunes existem. Um com a imunidade baseada em células-tronco e o outro e baixa a imunidade humoral, infecções, inflamações e algumas das outras condições imunes. O segundo padrão tem a imunidade, alergias e condições anatrópicas. Qual o terceiro? O terceiro é ambos estão equilibrados e são sem doença, as suas funções imunes estão equilibradas e também indica que eles têm poderes supra-regulatórios apoiando. E esses pacientes, quando eles encontram a infecção SARS-CoV, eles lutam e logo regulam a imunidade mediada por célula sem pouca patógena e pouco estrago. E por isso, esses pacientes seriam ou assintomáticos ou teriam sintomas bem leves de COVID. Tópico de alérgico que eu mencionei anteriormente, esses têm imunidade humoral alta, esses terão também moderado ou leve, porque eles conseguem manter o equilíbrio entre o mediado por célula, o segundo TH1, ou a imunidade mediada pela célula é alta. Nesse paciente não vai haver imunorregulagem, a imunidade da célula vai continuar a atacar e agora vai atacar o sistema corporal e se vai haver lesões no corpo. Como é que progesterona ajuda nessas lesões? Ajuda primeiro, a primeira pergunta é, vai ajudar? Sim, a resposta é sim. Se aumento da imunidade regulada por célula é vital, porque existem duas partes nisso, a carga viral e a imunidade regulada por célula. Se a carga viral é muito alta, então a imunidade regulada por célula é alta. Se a imunidade é grande, então também durante a infecção vai ficar muito alto. E em terceiro lugar, se a regulamento cruzado, os mecanismos não estão funcionando bem, aí também a imunidade regulada por célula vai subir muito. Qual é a causa para essa imunidade celular que o corpo não consegue regular? A resposta é só uma.
as causas são diferentes, mas a resposta é uma só. Qual é a resposta? Qual é o antídoto para desregulamentação imune? É regulamento, regulação do e progesterona consegue fazer isso muito bem. Progesterona é o regulador de reguladores. Regulador de reguladores regula a diferenciação das células TH1, TH2, regula a cura, que são as células que atacam, regula as células dendríticas, que apresentam o antígeno viral, as células B para a formação de anticorpos, também regula as próprias células B, regula e regula, além disso, as células sinalizadoras. Então, o superantígeno progesterona tem poderes superreguladoras. Pode regular a produção de citocina, pode regular o tráfico de leucócitos e pode reduzir os marcadores inflamatórios, você deve em as proteínas que CRP. E é bem estabelecido entre os para os farmacêuticos um antiedema anti-inflamatório. Já é utilizado para isso, para lesões cerebrais e etc. Então, progesterona pode regular e é um antídoto para a desregulação antídota através de pacientes mediados por célula, o que vai acontecer quando a regulação é ajudada pela progesterona, o sistema também vai se ajudar por causa da função TH1 desregulado. E você pode ter ouvido falar da opacidade do pulmão. É a razão da inflamação. Progesterona oferece um mecanismo de reparo. Induz a produção antirregulina que pode reparar o pulmão danificado. Em segundo lugar, o sistema, a progesterona, o vírus está atacando, tem uma sobrecarga no sistema renino. Essa progesterona pode ajudar. Como eu disse, é diurético. Então, é diurético e em uso terapêutico para a função do rim. Bloqueia, faz a regulamento, tem a diotensina, o sistema de diotensina. O terceiro questão é o cardíaco. No coração, já vimos que reduz a pressão arterial, mas sendo diurético, também ajuda para reduzir problema pericárdico. Então, isso é terapêutico para problemas cardíacos, hipertensão e também falha cardíaca. Qual é o terceiro problema de injúria sistêmica? É, como nós vimos, como eu já disse, os RBCs e a hemoglobina, eu já disse que ajuda com a produção do hormônio
FCD, que controla a carga de ferro. Mas como isso ajuda? Isso ajuda na limpeza da progesterona. Não somente ajuda com as lesões sistêmicas e reparos, mas também ajuda em limpar a sobrecarga de detritos, porque que apareceram por causa do ataque não controlado da célula mediada à imunidade. Esses vírus existem mortos, tem outros tecidos, tem células, muitos elementos químicos, líquidos, etc. Então, o corpo, isso pode fazer uma doença, o corpo não consegue tirar o detrito, levando a uma sobrecarga na função renal, etc. E isso vai. Então, a progesterona ajuda em fagocitose, ataques monócitos, locais de lesão, além do locais de e faz a e os detritos é limpado. Então, amigo, progesterona não somente ajuda nos estágios iniciais do que nós vimos dos patogêneses, mas também pode ajudar nas lesões sistêmicas. E pode nos ajudar a evitar a falha de órgãos, que é uma grande causa de morte, de óbito de pacientes de COVID-19. Esses pacientes, quando são ajudados com progesterona, vai haver uma grande recuperação da infecção. Então, aquilo que eu falei com vocês, nós já achamos nessa pesquisa duas coisas: a doença SARS-CoV, e outra questão é a nossa imunidade mediada por células. Em terceiro lugar, descobrimos uma coisa muito boa, que a progesterona é nosso favor, nosso ajudador. As três coisas nós aprendemos na pesquisa, mas não é o suficiente para nós deduzir todo através de só nós temos que... Como é que nós confirmamos no caso de uma pandemia, onde a maioria das atividades médicas estão ocupadas lidando com os pacientes? Como é que nós vamos consultar se tudo isso está acontecendo? Então, a ideia é o seguinte, que grupos de alto risco que já estão estabelecidos para COVID-19. Quais são esses grupos de alto risco? Globalmente, existe uma alta taxa de mortalidade em homens comparado com mulheres, tá certo? E, segundo lugar, e mesmo com a idade avançada, essa diferença permanece. Mesmo nos idosos, na idade avançada, alta taxa de mortalidade entre os homens, mais do que entre as mulheres. Então, temos dois grupos de alto risco. Primeiro, ser homem. E segundo, idoso. Dois fatores estão estabelecidos com alto risco de mortalidade. A nossa informação, os nossos achados, como é que nós vamos fazer? Nós podemos achar quatro grupos, com base com idade e gênero. Qual vai ser esses quatro grupos? Em primeiro grupo vai ser jovens, mulheres. Segundo grupo seria jovens, homens, ou seja, jovens e homens. O terceiro grupo, mulheres idosas. E quarto, homens velhos ou idosos. Temos os quatro grupos com base dois fatores, ou seja, os homens sendo homem, idosos,
é um alto risco para a COVID-19. E nesses quatro grupos, o que eu descobri é que números estatísticos estão disponíveis que mostram que o risco de mortalidade aumenta na ordem que eu vou colocar agora. Jovens, mulheres, mortalidade menor. Jovens, homens, mortalidade mais alta do que jovens, mulheres. Mulheres idosas, a maior mortalidade mais alta do que jovens homens, e homens idosos, a mortalidade mais alta do que mulheres idosas. Isso é jovens mulheres mais do que jovens homens, mulheres idosas e homens idosos. Como é que eu confirmo os achados dos estudos sobre isso? Eu tinha que confirmar duas coisas, certo? Duas coisas ruins. Eu tinha que confirmar que aqueles que têm alta mortalidade têm imunidade mediada por célula. Eu tinha de confirmar também que aqueles com alta mortalidade têm. São do grupo dos idosos. Para confirmar isso, o que eu fiz é eu comparei a imunidade mediada por célula. Por idade. As mulheres têm a felicidade, no geral, com mais imunidade humoral, porque nós temos filhos e temos que nutrir os filhos, e para não atacar o embrião, nós temos imunidade mediada por célula baixa. Tudo bem. Essa imunidade baixa de imunidade mediada ao céu é uma bênção para nós na época de Covid. Jovens mulheres têm imunidade mediada por células naturalmente e também mulheres mais idosas naturalmente têm imunidade mediada por célula baixa. Os homens, seja mais jovens ou idosos, eles têm imunidade mediada por célula baixa. Isso pode ser pela natureza, porque de sempre espera-se que sejam mais fortes, e talvez essa é a razão pela qual nós não sabemos, mas eles têm maior prevalência de TH1 ou em funções imunes mediadas por célula. Então, as jovens mulheres e as idosas, ambos têm uma grau para TH1, e os jovens rapazes, os homens idosos só têm um grau de TH1, a imunidade mediada por célula. Eu espero que estejam me acompanhando. Eu queria estar com os slides aqui, mas eu estou tentando converter as slides em palavras. Nós colocamos TH1 para os jovens homens e os idosos homens, e o TH2 para as mulheres jovens e idosas. Agora, à medida que a senescência acontece, há uma perda do mecanismo regulatório e há um aumento relacionado à idade na imunidade celular da função TH1. Então, o score de mostrar a marco 1 para TH1 para mulheres jovens e alto, ou 1 para 1, é tipo futebol. 1 a 1 é TH1 para homens jovens e velhos. Agora, o que vai acontecer com a idade? As mulheres idosas também vão ganhar um gol de TH1. E os homens também vão receber um gol de TH1. Então, qual é o resultado de TH1? Mulheres idosas têm um TH1, onde os homens têm dois, porque um que já veio naturalmente, já o benefício vem naturalmente, é dado a eles pela natureza, um gol nos idosos. E agora, um devido à idade.
um porque é um homem e um porque é idoso. O score, então, o resultado é 2 de TH1 na idade e 2 para e 2 TH1 em homens. Com isso, só um TH1 em isso é TH1 de um score de 1. Os jovens mulheres não tiveram nenhum gol na área de TH1 porque abençoado com imunidade TH2. O que acontece com todos os jovens homens, jovens mulheres, ou quando encontram SARS-CoV, em todos eles vão ter o TH1. Os jovens mulheres que não tinham nenhum TH1 agora vai abrir a conta, por assim dizer, e vai ter o primeiro gol de TH1. Os outros, os jovens que já têm um gol de TH1, sendo um, agora vai ganhar mais um gol de TH1 por causa da infecção SARS-CoV. Em terceiro lugar, as mulheres idosas que já tinham TH1 já por causa da idade, agora vai ganhar um score, mais um gol de TH1 por causa da infecção viral e vai ter um score de 2. O que acontece com os homens idosos? Os homens idosos tinham um gol de TH1, porque já eram homens. O segundo gol ganhou por causa sendo idosos. E o terceiro de TH1, quando é infectado pelo SARS-CoV. Então, o que está acontecendo? O que está acontecendo? As jovens mulheres tiveram um score de só 1. Tem o risco menor. Os jovens têm 1 por ser homem, 1 por ser, tem um score de 2. Então, tem um risco um pouco maior com a imunidade mediada por célula. As mulheres, porque as mulheres idosas, ela tem um score de TH1 por causa de ser idosa e 1 por causa da infecção. Mas os velhos, os idosos, os homens idosos, ele tem um score de 3. É o score mais alto na imunidade mediada por célula por ser um homem, por ser idoso e por causa da infecção. Eu devo dizer que essa é a mesma ordem de mortalidade. Jovens mulheres morrem menos, têm menos imunidade mediada por células, um gol de 1. Os jovens homens morrem com a taxa mais alta do que as mulheres, porque têm 2 gols de imunidade mediada por célula. Os idosos morrem mais e os idosos morrem mais porque têm os 3 gols por causa da imunidade mediada por célula. Eu mostrei uma questão, ou seja, o controle ruim de imunidade controlada por célula e alta, bem no começo da infecção. E se você tem alta imunidade controlada por célula, é ruim quando você pega a infecção e pode levar a severidade. Agora eu vou colocar a segunda questão. A segunda questão é o seguinte: progesterona pode ajudar. Quando eu olho os níveis de progesterona em homens e mulheres, então é parcialmente verdade, porque mulheres, a progesterona é um hormônio feminino. Mulher, homens têm, porque é um precursor de testosterona produzido através do progesterona. Então, os homens têm, mas é um hormônio feminino, ou é predominantemente feminino. A primeira questão, sendo mulher, significa ter melhor progesterona do que homens. A segunda questão, em termos de idade, vai haver uma redução de progesterona. Eu não tinha que fazer muito para buscar isso, porque é verdade que quando a mulher fica mais idosa, vai haver a menopausa e vai haver mudanças drásticas no nível de hormônios. Semelhantemente com homens, existe uma situação andropausa, e nos homens também há mudanças drásticas nos níveis hormonais. Então,
eu chequei os níveis de progesterona, eu descobri que a ordem é invertida com relação à imunidade mediada por células. A imunidade mediada por célula, em ordem crescente, leva à severidade e mortalidade, e progesterona, em ordem crescente, leva melhor resultado de COVID-19 e recuperação. Então, provamos duas questões a partir do estudo, nos grupos, utilizando os grupos, nós chegamos aos nossos achados. Isso significa que somente nós provamos, então, que os idosos morrem mais por causa da imunidade mediada por células alta, jovens morrem menos porque têm menos imunidade mediada por célula, têm bom nível de progesterona? Não. Porque, como vocês sabem, à medida que eu estou falando, vocês vão ter a ideia de alguns dos jovens, jovens mulheres e jovens homens, morreram também de COVID-19. E esses não são os únicos fatores finais para decidir que um paciente vai ter severidade ou não. Tem que haver algum outro fator que pode afetar a imunidade mediada e a progesterona, e resultando em casos altamente severos. O que seriam esses fatores? Eu vou falar com vocês oralmente aqui. O primeiro, como vocês viram, idade. O segundo, vocês já viram, sendo homem, gênero. E o terceiro, colesterol. Amigos, colesterol é importante para a formação de nossos hormônios, inclusive progesterona. Se o colesterol está baixo, essa pessoa automaticamente tem pouca progesterona. E isso pode refletir em alta severidade, mesmo se você não é idoso, mesmo se você não é um homem. Se você, tem colesterol baixo, pode refletir em severidade, afetando a progesterona, o nível de progesterona. E já pode olhar isso no Google. Baixo colesterol está ligado com alta mortalidade em COVID-19, independentemente de idade, independentemente de gênero. O segundo fator é hipoxia. O colesterol é convertido em progesterona através da ação, uma enzima chamada citossoma T414. Hipoxia reduz regulamento pelo fato de que essa enzima é reduzida. O paciente tem níveis normais de colesterol, a produção de progesterona vai ser afetado. Então, o primeiro fator analisamos, independente de gênero e gênero, é ter baixo colesterol. Eu estou mencionando para vocês um segundo fator que pode afetar o paciente, independente de idade e gênero, hipoxia, porque afeta a função hormonal. Que é o terceiro fator? O terceiro fator que pode ter um efeito, ambos a progesterona, além da imunidade mediada por célula, eu tenho certeza, vai surpreender, é a vitamina D. A vitamina D é o hormônio envolvido no controle da função TH1 e imunidade mediada por célula. Então, os pacientes que têm vitamina D baixa, independentemente da idade, eles terão função imune mediada por célula por causa do controle ruim, por causa de um hormônio que não está disponível, que de outra forma e controlaria a imunidade controlada por célula. Isso está ligado ao TH1. Segundo,
vitamina D está ligado à progesterona. Como? Progesterona aumenta os receptores de células T, controla a regulação TH1. Para isso, liga as células T. Para essa ligação, precisa de receptores. Agora, esses receptores são aumentados por progesterona. Então, se o paciente tem vitamina D baixa e tem boa progesterona, é reportado que esses pacientes podem se dar bem, mesmo com níveis baixos de vitamina D, porque a progesterona aumenta os receptores nas células T, facilitando o funcionamento de regulamentar. Tem funcionamento como se era de esperar, como vocês experimentaram COVID-19, vocês funcionam. Isso é o que acontece com progesterona. Ter boa progesterona ajuda a funcionar bem mesmo com vitamina D baixo. O que acontece se os dois estão baixos? Quando ambos estão baixos, vitamina D está baixo, já está causando imunidade mediada, mediada por célula. Com progesterona sendo baixo, são fatores que não, os receptores não são captados. Isso seria fatal. Estudos reportaram que pacientes com deficiência de vitamina D, especialmente homens com deficiência de vitamina D, um estudo reportou que não sobrevive à infecção e foram a óbito com essa doença. Eu informei para vocês que ser homem é perigoso, idoso é perigoso, mas, além disso, tem fatores ter baixo colesterol, independentemente de idade e gênero, é ruim, e ter hipoxia, independente de idade e gênero, é ruim, e deficiência de vitamina D, independente de gênero e idade, também é ruim. Em quarto lugar, o quarto fator é ter comorbidades. Pacientes com comorbidades que podem levar função pH 1, eu já mencionei uns falando sobre os padrões de imunidade no começo da infecção, como eu vou repetir, doenças infecciosas crônicas, condições inflamatórias, com artrite reumatoide e desordens metabólicas, como diabetes mellitus. Esses são os eventos onde são as doenças que levam imunidade alta de mediada por célula. E, independentemente da idade, mesmo uma mulher jovem, um homem jovem, com essas comorbidades, tem um alto risco de óbito por causa de COVID-19. Um outro fator que é generalizado é a condição endócrina. Quais são as condições endócrinas? Essas são anemônia, ciclos menstruais irregulares, baixo progesterona. Todas essas condições estão na fase, no momento da infecção. Todos esses vão tirar a proteção mesmo. Então, quando se fala que as mulheres têm progesterona alta, as jovens mulheres, nós estamos falando, então, a mesma mulher na fase em outro momento é baixo. Então, a fase também é importante. Cirurgia, qualquer tipo de cirurgia, remoção de ovários ou cirurgião, esses vão afetar a progesterona. Eu
Acho que houveram outros fatores que afetam a progesterona, além da deficiência da vitamina D, independentemente de idade ou gênero. O estudo que nós começamos examinando o papel de progesterona em respostas inflamatórias à COVID-19 levaram aos achados que nós podemos conectar a levando a alta fatalidade, alta severidade de COVID-19 e vários grupos em idades diferentes. Agora, como eu estou dizendo que progesterona pode, também estou dizendo que outros fatores estão afetando progesterona, imunidade mediada, como isso vai ajudar? Pode ajudar de duas maneiras. Uma pode te ajudar a prever, o mesmo checklist dos fatores que acabamos de discutir, podem te ajudar a checar antecipadamente quem está a um risco mais alto se for infectado por vírus SARS-CoV, para os serviços críticos. Quem vai para UTI faz uma lista dos sims e nãos, os nãos, aliás, desculpe, as inflamações e rejeições, de acordo com a lista de fatores. Faça uma lista: idade, gênero, hipoxia, colesterol, vitamina D, condições endócrinas, comorbidades. Escreve na lista, escreve assim. E de idade é um problema? Sim. Homem, sim. Baixo colesterol? Não. Ok. Vitamina deficiência, se for checado, não existe. Então, menos perigoso. Se você acha mais sim no checklist ou os vários fatores, esse paciente tem a probabilidade de ficar muito doente e de forma crítica se for infectado e tiver COVID-19. Nesse estudo vai ajudar a prever quem está numa situação ruim. Até agora só sabemos que ser homem e ser idoso era o risco. Agora, esse estudo te dá mais fatores. Eu espero. Agora, eu falei que pode ter duas formas. Primeiro, e pode te ajudar a lidar com COVID-19. Nós redirecionamos agora e hidroxicloroquina, baseado no nosso aprendizado da malária, estava sendo usado para algumas situações como anti-inflamatória. Então, nós utilizamos STQ para COVID. Progesterona também está sendo usado para condições anti-inflamatórias, como eu mencionei, para edema cerebral, essas coisas. Então, para terapia de câncer também. O mesmo é aplicável aqui. Ele pode ser utilizado como clínico, é claro. Agora, segundo lugar é o terapêutico. Hoje, o que é sendo utilizado no tireoides. Todos nós sabemos, aprendemos dos pacientes e aprendemos nos livros, corticosteroides estão trabalhando muito bem, sendo imunossupressores, estão trabalhando muito bem para COVID-19. Ao funcionar muito bem, eu quero dizer que vai impedir a condição inflamatória e suprimir a imunidade TH1. Mas o que se descobre e tem efeitos colaterais também. Quais são os efeitos colaterais? Meus amigos, nós somos da ciências da saúde, nós temos que lembrar, ao curar uma coisa, não podemos abrir para outras doenças. Tentando curar o paciente ou dando alívio para o paciente da infecção SARS-CoV e tentando suprimir o que que está sendo feito? Nós estamos fazendo a imunidade mediada da célula incapaz de lutar outros patógenos que estão
próximos de nós. Lembre-se, SARS-CoV é muito perigoso nesse tempo, mas outros patógenos não saíram do globo. Ainda estão por aí. E pode haver outros patógenos que exigem a imunidade mediada por célula para combatê-los. E um exemplo que eu gostaria de passar para vocês, que me deixa realmente muito triste com a situação no meu país, é que a utilização de corticosteroides foi por causa de infecções de fungos. E algumas partes do país aqui tiveram que anunciar que a pandêmica de fungos está aqui. É uma situação triste que eu queria alertá-los que isso podia ter sido evitado se tivesse vigilância a tempo e de forma e o uso de corticosteroides de forma adequada. Havia no nível global, estou representando o meu país aqui diante do Brasil, eu gostaria de dizer que se corticosteroides são utilizados da quantidade certa, no momento certo, lembra, você tem que matar o vírus com a imunidade mediada por células. Você não pode suprimir a imunidade antes de você vencer a infecção. Se você fizer isso, vai haver infecções subclínicas, o paciente não vai te mostrar os sintomas, mas vai ter vírus danificando o sistema e pode levar ao óbito. E não pode haver outras infecções. Corticosteroides conseguem camuflar outras infecções. Eles fazem isso. Agora, isso já aconteceu no meu país. A utilização de corticosteroides levou uma nova doença chamada fungos negro. É importante para todos saberem que essa doença de fungo negro é que mucomicose é provocado por um fungo, um tipo de fungo chamado mucomycete. Tem tipos diferentes desse fungos. Muca, absídia, risopa e outros. Mas nenhuma desses são pretos, são negros em cor. Na realidade, eles são brancos, cinza, marrons, não são negros. Então, por que a doença é chamada fungo negro? Eu queria mostrar para vocês os slides do fungos negro, pessoas infectadas com fungo preto, mas agora que eu não estou com os slides aqui, eu vou tentar mostrar na... Entra, o fungo negro entra em todos os lugares, mas no paciente imunossuprimido com corticosteroides, ele entra através do nariz, entra os sinos, e encaminha aos olhos, às vezes até o cérebro, e às vezes dos sinos entra na cavidade bucal. E na realidade, o fungo começa a crescer nos sinos dos pacientes, no globo ocular, fora, no cérebro. E há casos em que o paciente passa cirurgia e o globo ocular tinha que ser removido. E aqueles no cérebro morreram do fungo negro. É muito perigoso. Junto com isso, aqueles com infecções na cavidade bucal perderam os dentes. Esse fungos negro chama fungo negro por causa da necrose que provoca. Cresce no corpo humano e com necrose que fica negro. É por isso que é negro. Na realidade, não é a cor,
é só para fins de estudo. Em último lugar, na realidade, não é negro. Em último lugar, não conseguem achar uma alternativa a corticosteroides. Progesterona poderia ser essa alternativa, mas ainda temos que aprender com o que aconteceu com o uso de corticosteroides. Se o clínico quer usar progesterona, tem que ser utilizado no momento certo, na quantidade correta e na duração correta, para que a gente evite o uso excessivo, não usa da imunidade TH1, deixa um pouco para trás, para outros patógenos que podemos precisar de imunidade mediada por célula para fazer a defesa. Com isso, eu gostaria de agradecer, eu espero que vocês ganharam alguma informação a partir da minha apresentação e eu espero que vocês me perdoem por não ter a apresentação PowerPoint e um dia vão poder mandar. Eu mando a apresentação PowerPoint para o professor Marcela e eu vou pedir que ele passe para frente para aqueles interessados. Vocês podem dar uma olhada se vocês gostarem. É por isso, por enquanto, amigos, muito obrigado e fiquem bem. E mantenham a esperança. Nós vamos cuidar bem e nós vamos sair disso. E já estamos no caminho de saída. Então, muito obrigada. Tenham um bom dia. Talvez tenha algumas perguntas. Não devo dizer até logo. Por favor, mandem as perguntas. Se tiver tempo, se quiser parar, se tiver tempo, se quiser responder as perguntas, podemos. Muito obrigado, doutora Shilpa, pelas explicações. Ficamos muito gratos por essa dedicação conosco. Já deixamos, inclusive, o link aqui do livro da senhora. Gostaríamos de, inclusive, parabenizar de ter feito todo o trabalho com um tempo muito hábil, a ponto de codificar os estudos, os achados em artigos e tão rapidamente em livro. Então, deixamos aqui o link da Amazon para o acesso e a aquisição. E foi uma experiência muito boa e uma informação imprescindível para a nossa turma em reforçar essa questão da medicação ser elegida no momento correto, para a situação adequada e no tempo adequado. Em diversas situações e de fases que nós temos com essa doença. Vou passar a palavra para o doutor Marcelo, que acredito que queira comentar alguma coisa com a senhora também. It was really amazing, awesome your presentation. We learned Marcelo, a lot. Marcelo, it's really very good to have you with us. Marcelo. I remember that 20 years ago, we were discussing about the sensitization with progesterone, mainly in the patients that had... Marcelo. Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Dr. Marcelo. Okay. Pode falar. Fala em português, pode, por favor. Pode falar em português mesmo, para o nosso público, okay. Porque a produção será remetida para ela. Perfeito, okay. Perfeito. Então, foi um grande prazer tê-la aqui. Nós aprendemos muito com você, doutora Shilpa, minha amiga pessoal, amiga da nossa família. Há 20 anos atrás, tivemos a oportunidade de podermos apresentar essas suas evidências relativas a desbalanço hormonal, e isso realmente foi algo maravilhoso, fantástico, onde pudemos, então, fazer as apresentações no primeiro simpósio de alergia hormonal aqui no Rio de Janeiro, promovido, então, pelo Hospital Central do Exército, lembrando
do nosso estimado e falecido Dr. Roby, e também dos nossos professores, né, que nós tivemos a oportunidade de conhecê-los durante nosso fellow lá no Texas, professora Patricia Richardson, professor Richard Richardson, e também a senhora Dorothy Drew, que foi a responsável por nos aproximar e dar aquele pontapé inicial, fazer a primeira plantação da semente. A senhora Dorothy realmente foi muito importante em tudo isso. Somos muito gratos à senhora Dorothy por tudo isso. E realmente, há 20 anos atrás, estávamos nós discutindo, então, a dessensibilização usando a progesterona justamente em quadros de alergias em geral, né, incluindo alergias respiratórias como a asma induzida pela progesterona em determinadas situações de pacientes, principalmente do sexo feminino, com asma alérgica, que pioravam da asma alérgica, e também mulheres que, de certa forma, pioravam também das suas doenças alérgicas no período menstrual e pós-menopausa. Estávamos discutindo o uso sublingual como uma imunoterapia dessensibilizante para o controle dessas reações. E agora estamos falando o inverso, né? The opposite way. Estamos falando o inverso, ou seja, estamos discutindo realmente o uso da progesterona para aumentar, então, essa ação TH2, que, teoricamente, para as doenças alérgicas seria uma ação ruim, mas, nesse caso, então, se mostra como uma ação benéfica, principalmente, como você muito bem disse durante a sua apresentação, principalmente nas fases apropriadas da aplicabilidade, assim como também do uso dos corticosteroides, né? Ou seja, a gente utilizando a progesterona apropriadamente, no momento adequado, avaliado pelo médico, não no estágio inicial, mas sim no momento onde o processo inflamatório ele está se mostrando bastante evidente. Então, o uso da progesterona poderia acabar tendo uma ação benéfica, né? Nesse caso. Então, realmente é algo muito interessante, doutora Shilpa. Nós sabemos que nós podemos, num futuro próximo, contar com essa estratégia terapêutica, né? Fazendo com que as células imunitárias TH2, que anteriormente seriam células que poderiam, de alguma maneira, estar nos prejudicando com processos alérgicos, agora, então, essas células TH2, no seu momento adequado, elas poderiam nos ajudar, e também a própria ação da progesterona em si, né? As ações que muito bem foram descritas durante a sua apresentação. Não somente a célula TH2, mas também a ação da progesterona em seus mais variados aspectos e mais variadas formas de ação no organismo. Muito obrigado, doutora Shilpa. É uma grande honra tê-la conosco, realmente. Foi um momento, né, que eu e minha esposa, a doutora Patrícia Schlinker, tivemos a oportunidade de matarmos a nossa saudade, né? Muito tempo nós não vemos, apesar de nos comunicarmos pela internet, e, ao mesmo tempo, ter a oportunidade também de compartilhar o seu vasto conhecimento na área da alergia e imunologia e na área do tratamento das doenças alérgicas para o público brasileiro. E esperamos, quem sabe, no futuro muito próximo, nós fazermos alguma cooperação, como nós fizemos com aquelas pacientes grávidas que estavam apresentando H1N1, e nós conseguimos, então, medir os seus anticorpos, né? Anticorpos contra o complexo imune progesterona, proteína carreadora. Quem sabe, no futuro, a gente consegue fazer algo muito próximo também nessa área da progesterona, aqui em colaboração com os cientistas brasileiros. Muito obrigado, um abraço para o senhor. Muito obrigada. Meu respeito para todos os ouvintes, especialmente o doutor Marcelo e a família. Meu abraço para todos eles. O senhor Bacon, muito obrigado. Saudações para sua família. Muito obrigado por me ajudar, me apoiar durante a apresentação. Muito obrigada. Eu quero dizer obrigada. Ela falou em português. Namastê. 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 Ela está perguntando se vai ter perguntas. Ela pode nos responder algumas perguntas da classe da farmácia? Nós temos tempo ainda. Ela tem disponibilidade?
Com certeza, amo alunos. E posso responder sim. Então, vamos ser breve aqui para não delongar para a senhora. É, a nossa turma fez algumas perguntas com relação à carreira de pesquisadores. Ou seja, o que poderia ser desenvolvido em relação a diagnósticos por base de suas descobertas, por base dos seus achados, e que produtos ou serviços poderiam ser criados a partir disso pelas ciências farmacêuticas? Sim. Excelente pergunta, porque tem a ver o desenvolvimento futuro a partir dos achados. Conforme eu mencionei durante a apresentação, progesterona já está sendo utilizado em tratamento como agentes no câncer e outros, possivelmente nas linhas da química medicinal, desenvolvimento de remédios, talvez não tenha muito a fazer, porque já está sendo utilizado de forma terapêutica, mas com certeza vai ser ampla utilização, pode ser. Como que isso pode ser aumentado? Primeiro é que se você tem para diagnóstico, por exemplo, em primeiro lugar, se você tem um caso de COVID-19, eu vou falar com relação a essa infecção de hoje. Se tem um paciente de COVID-19 e o estudo indica que progesterona, níveis de progesterona normais são importantes, diagnosticamente seria muito interessante pesquisar níveis de progesterona, outros fatores que o estudo indica. Então, pode haver muito trabalho de laboratório que podia ser gerado baseado nesse, por exemplo, chegando progesterona, vitamina D, colesterol, e assim por diante. Agora, o aspecto diagnóstico, como aluno, como pesquisador, o que você pode desenvolver, você pode estudar marcadores de progesterona, seria um estudo cego, você pega vários pacientes a respeito dos quais você não sabe a sua idade, ou gênero, ou outros achados fisiológicos ou bioquímicos, e esses pacientes é um estudo cego, você não sabe quem são, e você estuda simplesmente nível de citocina, eles têm um teste diagnóstico para perfis de citocinas e o citocina 2. Você pode investigar o perfil de citocina, você pode investigar níveis de progesterona e outros níveis de hormônio, e depois de o diagnóstico estar feito, você tem os dados, você analisa os dados, e baseado nos dados, não, sem saber o que, que o paciente, ocupação do paciente, quais são os biodados do paciente, qual é a biografia do paciente, sem saber isso, você primeiro analisa os dados e prevê baseado nisso. Sim, nesse caso, pode ter uma condição severa. Esse caso pode ter ser... Quando você faz isso, você faz os marcadores, não somente o T1, TH1, TH2. Com isso, você é baseado quem te mostra o equilíbrio, quem está te mostrando TH1 mais alto. E quem está mostrando TH1 mais alto, TH2 mais alto, com base nisso, você prevê primeiro lugar baseado nos seus achados e depois retornando ao clínico ou hospital para aquilo que na realidade era a situação, se esse paciente era idoso, homem, mulher, qual que era, comorbidades ou não. Isso seria um estudo muito interessante. Cego com todos os achados do paciente, e esses são os parâmetros que eu sugeri pelo estudo. Muito obrigado por me dar essa ideia. E se vocês fizerem, eu desejo todo sucesso para vocês. Muito obrigado, gente. Muito obrigado a todos. Estou aguardando para ver se tem pergunta. Enquanto isso,
Fica a nossa gratidão muito grande em receber todos vocês, tanto o doutor Marcelo quanto a senhora, com essa contribuição magnífica, não somente para nós aqui no Brasil, mas como para o mundo inteiro. É um ganho transcultural, transdisciplinar, um intercâmbio de conhecimento e de informação muito grande para nós. É com imensa satisfação e gratidão que a gente vai encerrando este nosso encontro aqui e fica aí as portas abertas para quando quiser retornar a nos agraciar novamente com as suas palavras e com o seu conhecimento. Muito obrigado, para mim foi muito importante, muitíssimo obrigado. Muito obrigado aos alunos, a todos. Meu respeito, meu agradecimento, muito obrigada. Doutor Marcelo, quer falar algo, doutor Marcelo, com ela para finalizar? Pode falar, Marcelo. Você está desligado, mutado. Tá mutado. Muito obrigado, Chilpa, como eu havia falado, agradeço muito e vamos nos ver muito próximo, vamos nos ver proximamente. Muito obrigado. Dando as saudações também. Obrigado. Bye-bye. Eu vou só tirar uma foto aqui, tá? Para registrar esse... For 1 minute, she wants to make a picture. She's just going to take a print screen. 1 minute, one quick print screen of us on the transmission here. There we go. Thank you very much. Goodbye. Grande abraço de todos os brasileiros para bye-bye. Bye-bye. Obrigado a todos. Bye-bye.